Tudo bem? Eu sou Rafael Arvoré, da Batata Empreendedora e da Arvoré Alimentos, tá? E nesse vídeo eu vou dar uma sacada para você de como deixar a sua batata espiral numa crocância maravilhosa, que eu sei que deve ser a sua maior dificuldade hoje de conseguir achar o ponto correto para deixar esse produto na melhor qualidade, tá? Esse processo que eu consegui descobrir isso não foi tão fácil assim. O maquinário é bem simples, como você já conhece a maquininha da batata, ela é um equipamento super simples de utilizar, porém, não depende simplesmente da maquininha de fazer a batata espiral, de desenhar esse formato em espiral, mas sim o processo de fritura, o processo de manipulação do produto é que vai diferenciar o seu produto dos outros, que vai fazer com que a sua batata fique sequinha, crocante, com a qualidade, tá? Mas para isso, para que você entenda antes o porquê que a sua batata não está ficando crocante, tem uma série de coisas por trás disso aí, tá? Não é simplesmente, ah, eu fritei errado, ou eu não estou sabendo, ela está saindo encharcada. Não é simplesmente isso. Existe uma série de coisas por trás, tá? Que você vai ter que observar a partir de agora. Essa sacada que eu vou passar agora, você vai ter que observar alguns pontos para que você consiga chegar à qualidade desse produto como você está querendo, que é deixar ela com a crocância, tá? Eu não preparei nenhuma porque a gente vai, para que você compreenda que o produto vai ser feito aqui, que você vai conseguir fazer também, e você vai ter que executar, tá bom? Nós vamos fazer na hora, tá? Então lembre, para que você consiga fazer isso, você vai ter que observar alguns pontos dos produtos que você está utilizando. O primeiro deles é a batata, tá? Nós vamos falar aqui, ó, as coisas que nós vamos falar. É da batata, do palito, da espessura da batata, da gordura, tá? Que você vai usar para a fritura, a temperatura do cozimento, da espiral, e o tempo que você vai passar com a batata ali, tá bom? Então vamos lá. Essa dúvida foi mandada por algumas pessoas lá, postaram aqui no canal, e o que que acontece? Eu preciso definir, quando você for mandar alguma dúvida, que você seja mais específico, tenha mais especificidade com as informações que você passa, para que eu consiga fazer o seguinte: eu preciso compreender melhor onde está de fato o seu problema, tá? Então, para não parar um monte de gente que ainda não conseguiu definir qual é o problema do seu espiral, porque está ficando encharcado, eu vou passar a ideia de quase tudo aqui para vocês nessa situação. A batata espiral, você pode fazer com ela pratos assim, maravilhosos, tem coisas assim, escandalosas, como dizem meus clientes aqui, escandaloso que você pode fazer com essa batata, tá? E com essa maquininha aqui, dentro do seu negócio, fazer coisas que, poxa, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisa que você vai ter que definir é qual é a batata que você está utilizando. Por quê? Aqui eu tenho dois tipos de batata. Essa daqui é a batata inglesa, tá? A tradicional, que a gente utiliza muito dentro de casa. A gente nasceu, acho que, comendo mais dessa batata do que da outra, tá bom? E a outra é a batata Asterix, tá? Qual a diferença dessas duas batatas? Primeiro é a cor, tá? E a quantidade de água que existe em cada uma é totalmente diferente. O que que acontece? A batata inglesa, ela é mais apropriada para que você faça cozimento, tá? Fazer uma batata cozida, assada, ela vai ser super legal para que você utilize isso. Ela é legal para você utilizar pratos que tem caldo, tá? Já a batata Asterix, a quantidade de água dela, se eu não estiver enganado agora, ela é em média de 25% só, o restante é totalmente amido, tá? Então, essa é a batata ideal, é a batata correta que você precisa utilizar para começar a fazer os seus espirais, tá bom? Então, assim, a batata Asterix é a sua batata ideal para que você consiga ter espirais com a qualidade maior. Porém, Rafa, mas não tem como fazer com batata inglesa? Tem como fazer sim, só que você vai ter um processo diferenciado na hora de manipulação do equipamento. Aí você vai começar a compreender porque a maioria dos equipamentos hoje vem com essa peça aqui, tá bom? Então essa pecinha aqui, ela tem um significado, é para que você consiga trabalhar com vegetais diferentes, os tubérculos, eles têm muita diferença na hora de manipulação, tá bom? Então vamos lá, na hora que você está fazendo, eu vou começar com a batata espiral, com a batata Asterix, para que você compreenda com mais facilidade. Eu sei que na internet de hoje tem muito vídeo de como usa maquinário, mas isso é a coisa mais simples do mundo. Quando você compra
já vem explicando até no manual de instrução como é que você vai usar esse equipamento, né? Não é a nossa dificuldade. A dificuldade, de fato, é essa que a gente está sanando agora, que é o momento de fritura. Saber utilizar a maquininha? Legal, tem 1 bilhão de vídeos, eu já assisti, eu acho que todos os vídeos da internet mostrando como é que faz o espiral, tá? Mas eu quero que você fique atento a essa peça que tem aqui. Eu não sei como é que é o seu equipamento. Depois você posta aí, se você ficar com alguma dúvida em cima de equipamento ainda, a gente está pensando já, está montando uma parceria com uma empresa para que a gente consiga um equipamento muito bacana que você vai conseguir trabalhar. É o equipamento que eu trabalho e é de grande sucesso, tá bom? Então vamos lá. A batata Asterix, tá? O que que você vai fazer? Você vai fazer a montagem dela no maquinário, normal, como todas as outras, tá? Vamos lá. Uma coisa bem legal também, deixa eu te explicar antes, no seu momento de preparo, é o seguinte: quando você for utilizar no maquinário, a posição do seu palito, a posição mais adequada para que você trabalhe, para que você reduza muita perda, é na hora do encaixe da máquina, essa daqui, ó, a ponta do palito, a ponta, você vê, o palito ele tem dois formatos, eu acho, não sei se vai dar para vocês observarem direitinho, mas tem a ponta quadrada e tem a ponta do espeto, né, o espeto. Então essa ponta aqui, que ficou meio de lança assim, é a que você vai utilizar para dentro do maquinário, para que você consiga montar uma espiral com a aparência mais bonita, tá? Então deixa eu fazer esse daqui. Eu vou montar o espiral aqui da batata Asterix, tá bom? Não tem dificuldade, como já é observado nos vídeos, tá? Então, ó, daqui você pode observar até a quantidade de água que foi liberada pela batata, tá bom? Então, se você pegar essa daqui, uma coisa muito legal que você deve fazer já de começo vai ser isso aqui, ó. Espremer a batata. Você vê que ela está se liberando um pouco do suco do amido dela? Então isso aqui é suco da batata, ele está sendo liberado. Isso vai reduzir o seu tempo de fritura, tá? Isso economiza gás, economiza gordura, muita coisa, tá? Então vou separar ela aqui. E antes, deixa eu falar logo dessa batata aqui, para ficar um pouquinho mais fácil. O que que acontece? A batata Asterix, como eu já disse, ela tem uma quantidade de amido maior do que a quantidade de água. Então facilita automaticamente o seu preparo, tá? Então você vai poder fazer um espiral que a espessura dele não precisa ser tão fino nem tão grosso. Vai ter uma espessura média, eu acho que isso aqui deve ter 1 milímetro, 1,5 milímetro. É uma coisa bem simples. Então, independente da espessura que você for utilizar, a batata Asterix ela já vai funcionar no seu momento de fritura para que ela fique com uma certa crocância. A diferença vai ser na espessura dela, o tempo que você vai passar com ela na gordura, tá? O momento de imersão dela vai depender muito da questão da espessura, você entendeu? Então, beleza. Tá aqui, tá formado o espiral, tá? Agora vamos para a batata inglesa. O que que acontece na batata inglesa? Ela é uma batata, como eu já disse, com a quantidade de água maior, tá? Você vê que eu nem passei ainda, ela já está liberando água aqui, tá? Então vamos lá montar o espiral. Eu vou colocar mais para cá para que a gente consiga observar a quantidade de água que foi liberada por essa batata. Então colocou, lembrando, a ponta do palito para dentro do maquinário, tá? E agora nós vamos fazer a montagem do espiral. É bem simples. Aí, quantidade de água bem maior do que a da batata Asterix. Ambos estão montados. E eu vou fazer, lembrando, fazer um julgamento. Tá vendo a quantidade de água que está sendo liberada? Isso aqui impede grande, isso atrapalha muito quando você vai fazer sua fritura. Então, no momento que você está atendendo seu cliente lá, isso é muito simples. Fez. Normalmente eu faço, eu já utilizo um papel toalha já para fazer a absorção dela do lado de fora, tá bom? Independente se você for fazer muito, quando eu fazia em festivais, eu colocava ela sobre imersão, depois de todas montada, feito o corte, eu colocava ela sobre imersão. Então depois você começa e você vem e sai a água dela, tá bom? Então
Nas duas, esse é o primeiro passo que você tem que tomar na hora de você for fazer a sua fritura. Apertar a batata para que ela libere o suco que tem nela, para que reduza o tempo de fritura. E em vez da batata, porque assim, com a água, a batata, em vez de fritar, ela vai cozinhar. Ela vai ficar cozida, não vai ficar frita. Então tem uma diferença muito grande. Por isso que a sua batata normalmente está ficando. Não está ficando crocante, está ficando ela macia, que não é ruim, ela é gostosa. Só que quando ela fica desse jeito, ela tem uma absorção de gordura maior. Tá bom? Então, nosso primeiro passo com as batatas é essa. Lembrando, a batata ideal para que você trabalhe é a batata Asterix. A batata Asterix, a quantidade de amido é maior, a quantidade de água é muito menor, tá? Então ela é ideal para que você faça frituras, para fazer assado também, ela é muito legal. Então existe uma batata, um produto específico, um vegetal correto para que você utilize na produção do seu espiral, tá certo? Então lembrando, batata Asterix é melhor para que você faça espiral. E segundo, como eu disse, não tem como fazer com a inglesa. Tem como. Lembrando que tem algumas coisas que você vai ter que pensar antes. Tá? Então, aqui vocês já observaram. Agora eu vou te mostrar mais uma coisa que você vai precisar fazer no momento que você estiver usando a batata inglesa. Tá? Então, no momento que você usa a batata inglesa, você vai ter que pensar na seguinte situação. Fez a montagem do espiral. O seguinte, ela já está vazando água aqui, ela tem muita água. Se você puder evitar utilizar ela para a montagem do seu espiral, é muito legal. Você vai ter muito mais qualidade no seu espiral, até considerando a condição de sabor. Esse momento que você vai precisar utilizar a questão do seu calibrador. Tá? O calibrador não, a regulagem aqui do maquinário. Então, o que acontece? Eu vou tentar fazer um vídeo depois com mais proximidade aqui da lâmina, para que você compreenda exatamente. Agora, quando você for utilizar a batata inglesa, esse espiralzinho aqui que ficou com essa espessura de 1,5 milímetro mais ou menos, eu acho que é mais ou menos isso, você vai usar normal para batata Asterix. Quando for para batata inglesa, você vai reduzir para que o espiral fique mais fino, tá? Para que o espiralzinho dele consiga afinar o tamanho de 1,5 milímetro, você vai ficar 1 milímetro em si, 0,5 milímetro talvez, isso reduza bastante. Não vai ficar muito fininho, para que ela fique muito quebradiça e excesso de crocância, tá? Mas é o seguinte, então você vai reduzir a espessura do espiral. Eu vou conseguir mostrar isso para vocês. Beleza, aqui ó, ponta para cima, lembrando que o restinho da batata vai ficar aqui, tá? Depois eu vou mostrar no próximo vídeo como você utilizar, o que você pode fazer com as sobras que você tem. Nada mais tem perda aqui não, gente. Então, nesse treinamento eu vou conseguir mostrar para vocês o que você pode fazer com as batatas que ficam sobrando. Então, concluiu o espiral, esmagou. Tá vendo a quantidade de água que sai da batata inglesa? É muito grande, é muito grande. Tá? Então, fez isso aqui, pegou um papelzinho, papel toalha, enxugou antes de fazer a imersão